Olá, ginhos e gênias! Querem ficar por dentro de tudo sobre o que acontece na novela Tereza? Então se inscreve no nosso canal para você não perder nenhuma novidade. Só não se esqueça que os resumos ditos aqui podem ser alterados de acordo com a edição feita pela emissora, tá certo? Vamos lá! Eugênia Silva nos próximos capítulos da novela Tereza, Tereza culpa a pobreza pela morte de Rosa e jura diante do corpo da irmã que jamais voltará a chorar nem sofrer por ser pobre. Johnny se sente responsável pela morte de Rosa. Arthur vai até o hospital para apoio moral e economicamente a Tereza. Lá ele se encontra com Mariano, que joga na cara do professor que, por estar no lançamento de seu livro, Tereza perdeu a última apresentação de Rosa e não teve tempo de se despedir. Mariano pede a seu pai autorização para que. Gastar as economias de sua família no pagamento dos gastos do funeral de Rosa. Rubens diz à Esperança que moveu os céus e terras para passar todo o dia com ela, pois irá fazer uma viagem de trabalho breve e assim não se verão durante algumas semanas. Esperança pensa que Rubens mente e na verdade vai fazer uma viagem com sua esposa. Furiosa, ela reclama com ele. Rubens, hipócrita, consegue enganar Esperança dizendo que essa viagem é um pedido de ida e logo após a viagem irá se divorciar. Ele garante a esperança que já não sente mais nada por Maíra e que a ama de verdade. Aurora se decepciona quando Mariano diz que Teresa foi a sua primeira namorada que eles já terminaram, mas ele ainda a ama, e que inclusive estão em vias de reatar o romance. Aurora diz a Mariano que não deve desconfiar de Arthur, já que ele é um homem sério e só quer ajudar Teresa, e que além disso, se o amor que sente é realmente forte, nada poderá separá-los. Mariano diz a Esperança que soou muito estranho ela não conhecer nada no próprio hospital em que trabalha. Tereza, fora de si, diz a Joana que Rosa morreu porque não tinha o dinheiro para um bom hospital e que prometeu para a irmã que jamais voltará a sofrer por ser pobre. E aí pessoal, mais um capítulo de Tereza. O que vocês acharam? Me contem aí abaixo nos comentários, ok? Não se esquece de se inscrever no nosso canal, deixe o seu joinha e conheça os nossos outros canais e o nosso site. O link está aqui na descrição. Um super beijo, tchau tchau e até o próximo vídeo.